Olá! Vamos fazer uma discussão hoje a respeito da cotidianidade. Para isto, vamos começar com um texto da Agnes Heller intitulado O Cotidiano e a História. Certamente que não vamos pegar o livro inteiro, dada a densidade da discussão. Pegaremos um capítulo específico que se chama A Estrutura da Vida Cotidiana. Vamos pegar algumas passagens fundamentais, tentar esclarecê-las, a fim de que se torne mais fácil ao leitor percorrer o conteúdo deste tipo de reflexão. Neste sentido, no capítulo que vamos analisar, que se chama A Estrutura da Vida Cotidiana, se faz necessário, inicialmente, a problematização de dois elementos. Primeiro deles, estrutura. Significa que, para Agnes Heller, nós não estamos jogados no espaço, mas, pelo contrário, a vida social possui uma estrutura, possui aquilo que o Karel Kozik chamará por essência, e que é necessário compreender esta estrutura a fim de entendermos o que é a nossa existência no interior do cotidiano. O segundo elemento a ser esclarecido é o próprio cotidiano. Quando entramos na discussão do cotidiano, estamos nos remetendo à discussão do espaço e tempo no qual vivem todos os homens. No caso mais geral, o nosso espaço e tempo ele é dado pela estrutura dos modos de produção. Neste sentido, todos os indivíduos estarão sempre dentro de uma determinada cotidianeidade, ou seja, estarão sempre dentro de um determinado espaço e tempo que é configurado pelo modo de produção. Podemos assim afirmar que havia cotidiano para o homem das cavernas, para o homem da sociedade greco-romana, para o homem da sociedade medieval, para o homem da sociedade capitalista, assim como poderá e haverá cotidiano para o homem da sociedade comunista, caso a humanidade transite em direção à sociedade comunista. Dados esses dois elementos, podemos iniciar as reflexões elaboradas por Agnes Heller neste capítulo chamado A Estrutura da Vida Cotidiana, que, na edição que eu apresentei, se estende da página 21 até a página 40. Pegarei apenas os elementos mais essenciais, uma vez que entrar na densidade de cada capítulo e mesmo entrar na densidade dos elementos que estão presentes neste capítulo demandariam horas e horas de diálogo com o leitor, ok? Bom, partindo então da ideia de que a vida cotidiana possui uma estrutura, ou seja, que o nosso espaço e tempo, que é dado pelo modo de produção, possui uma lógica interna, Agnes Heller faz a primeira afirmação na página 17. A vida cotidiana é a vida de todos os homens. Bom lembrar que quando ela está falando todos os homens, ela está dizendo o seguinte, que independente do tempo histórico no qual nós estejamos, ou no qual estiveram os homens, eles sempre tiveram ou estavam sempre dentro de uma determinada cotidianeidade. É uma grande abstração que ela está fazendo aqui, é uma grande generalização, porque ela está tentando apontar para o fato de que não se trata de existir a cotidianeidade dentro da sociedade capitalista ou dentro de uma outra sociedade. O que se trata é de reconhecer que todos os homens, portanto todos os seres sociais, sempre estarão dentro de um determinado modo de produção, dentro de uma determinada forma de sociabilidade e dentro da necessidade de responder aos problemas colocados por estas formas de sociabilidade. Avançando, Agnes Heller vai reafirmar esta ideia na página 19, observando que o homem nasce já inscrito em sua cotidianeidade. Por outras palavras, quando nós nascemos, já encontramos certas estruturas sociais que estão colocadas, ou então, quando nós nascemos, nós já encontramos a presença de uma determinada materialidade com a qual deveremos lidar para dar conta da nossa existência biológica e também social. Quando os primeiros seres pertencentes ao gênero humano se desenvolveram, eles se encontraram diante de uma certa materialidade,
diante uma certa objetividade da vida, exterior ao seu próprio organismo, mas com a qual eles precisarão lidar para dar conta da sua existência, pelo menos biológica. Nesse sentido, Heller avança para uma outra afirmação que estará presente na página 17 e 18, que é a de que a vida cotidiana é a vida do homem inteiro. Com isto, ela quer dizer que, para responder aos problemas que se colocam dentro do espaço e tempo no qual vivemos, este ser ele precisa mobilizar todas as suas potencialidades a fim de encontrar a melhor resposta. Neste sentido, este ser ele vai participar da vida cotidiana, mobilizando a sua personalidade, sentidos, capacidades intelectuais, habilidades manipulativas, ou seja, capacidade de operacionalizar com as coisas e com a própria realidade, sentimentos, paixões, ideias e ideologias. É lógico que ele vai operacionalizar com estes elementos da maneira mais imediata possível, uma vez que ele está em busca da resolução dos problemas que estão se apresentando a ele no plano do imediato. Daí que Heller também complementa com a afirmação de que o homem da cotidianeidade não tem nem tempo nem possibilidade de se absorver inteiramente em nenhum desses aspectos, ou seja, em nenhum dos conjuntos, do conjunto de problemas que se apresentam a ele, aguçá-los em toda a sua intensidade. Por outras palavras, ele precisa responder da maneira mais rápida possível aos problemas imediatos, a fim de dar conta de outros problemas que o estão cercando. Pensemos, por exemplo, na pré-história da humanidade, este ser ele precisa dar conta da questão da alimentação, mas ele precisa dar conta também da proteção contra os demais animais. Ele precisa se proteger do frio, construir as condições objetivas para se proteger do frio ou do calor. No mundo moderno, nós temos que dar conta das relações de emprego, por exemplo, mas temos que dar conta das relações com a família, das relações com os estudos, das relações de pagar conta, de fazer uma série de atividades que integram a nossa cotidianeidade. E nós realizamos isso da maneira mais rápida possível, sem o que a nossa cotidianeidade, no plano mais imediato, ela fica travada. Tá certo? É muito comum os indivíduos falarem: esta semana eu não fiz nada, me envolvi tanto com um determinado problema que deixei de lado outros. É este aspecto da cotidianeidade que Heller está procurando destacar para nós. A vida cotidiana, a qual a Heller está mencionando, ela também tem uma outra dimensão neste sentido. Ela é heterogênea, porque nós não temos apenas uma gama de problemas a resolver, temos um conjunto de problemas para os quais direcionamos todas as nossas energias, mas a vida cotidiana ela também é hierárquica. Significa que não lidamos com todos esses problemas com a mesma intensidade e ao mesmo tempo. Nós hierarquizamos, ou seja, priorizamos quais são os problemas com os quais temos que lidar no dia a dia, no plano do dia a dia. Por exemplo, no espaço de uma semana, nós hierarquizamos quais os problemas que naquele espaço de tempo são mais urgentes ou menos urgentes de serem respondidos. Ok? É na vivência desta vida cotidiana que este ser se torna adulto, ou seja, que ele vai sendo socializado, vai aprendendo as regras sociais, vai aprendendo o campo no qual ele pode mover-se e tem de mover-se a fim de continuar dando respostas à sua existência biológica e também social. Amadurecer, neste sentido, significa para Agnes Heller incorporar, entender, absorver as regras sociais e saber operacionalizar com estas regras sociais. Ou amadurecer na pré-história significava para este ser aprender
os problemas que estavam postos, encontrar respostas para esses problemas, transmitir para as futuras gerações, de tal modo que estas futuras gerações também assimilassem aqueles problemas e tivessem autonomia para responder àqueles problemas. Daí que ela vai colocar: o amadurecimento do homem significa, em qualquer sociedade, que o indivíduo adquire todas as habilidades imprescindíveis para a vida cotidiana da sociedade. É adulto quem é capaz de viver por si mesmo a sua cotidianeidade. Passagem que encontra-se na página 18. E ela retorna a esta formulação na página 19, afirmando que o homem aprende no grupo os elementos da cotidianeidade. É uma passagem muito interessante, porque aqui ela vai esmiuçar, ela vai colocar de maneira mais detalhada o que significa ser adulto na cotidianeidade, a ponto dela concluir na página 19 que a assimilação da manipulação das coisas, ou seja, a operacionalização dos problemas que encontramos no plano da vida cotidiana, é sinônimo de assimilação das relações sociais. Significa que entendemos as regras e uma determinada forma de ser daquela cotidianeidade e que temos o preparo mínimo para respondermos, no plano pelo menos imediato, aos problemas daquela cotidianeidade. A vida cotidiana, para Heller, não está fora da história. Ou seja, nenhum homem paira no ar. Todos os homens, todos os seres sociais, sempre estão dentro de determinadas relações sociais de produção. Sem abandonar o pressuposto de que a vida cotidiana é a vida de todo indivíduo, Heller vai observar, mais uma vez, que a vida cotidiana é a vida de todo homem. Mas ela avança nesta discussão ao colocar que o indivíduo é sempre, simultaneamente, ou seja, ao mesmo tempo, ser particular e ser genérico. Significa o quê? Significa que todo indivíduo, ou seja, todo ser singular, está sempre dentro de uma situação particular, ou seja, uma situação concreta. Por exemplo, o modo de produção capitalista. Todo indivíduo singular está sempre dentro de um determinado modo de produção, que é a particularidade dentro da qual ele existe. E que, dentro desta particularidade, ele coloca em movimento a sua genericidade, ou seja, ele busca se apropriar de todas as conquistas humanas obtidas até aquele momento, incorporá-las ao problema, de tal modo a encontrar uma resposta para o problema. Daí que a Heller coloca que em todo ser está dado o particular, mas também o universal, está dada a genericidade. Por exemplo, todo ser é obrigado a operacionalizar com uma dimensão humano genérica que transcende a sociedade capitalista. Por exemplo, o trabalho. Então, ao realizar o trabalho, este ser singular que está dentro de uma condição, uma situação particular, que é o modo de produção capitalista, se vê obrigado a operacionalizar com uma dimensão que faz parte da sua genericidade, ou seja, o trabalho. Portanto, aquela mediação necessária entre o ser e as condições objetivas que vão permitir a ele dar conta das necessidades biológicas e demais necessidades que se apresentem também no campo, no polo social. Tá? Embora em cada homem esteja contida a humanidade, é bom observar, e Heller observa isto, que nenhum homem pode jamais expressar a essência da humanidade. Esta observação ela esclarece da melhor maneira possível na página 24 do texto, quando afirma que nenhum homem é capaz de atuar de tal modo que seu ato se converta em um exemplo universal, já que todo homem atua sempre como indivíduo concreto e numa situação concreta.
Ou seja, incorporamos a dimensão genérica, mas isto não quer dizer que as nossas ideias expressem a humanidade. Nós apreendemos os elementos da genericidade e os manifestamos através da nossa singularidade. Mas a nossa singularidade, ela não vai expressar jamais aquilo que são, por exemplo, todos os homens que pisam na face da Terra. A autora, ela vai acentuar na página 20 e 21 que um primeiro momento no qual tomamos conhecimento da existência do mundo dá-se a partir do eu. Isto não quer dizer que os indivíduos sejam seres isolados. O que ela quer dizer apenas é que, a partir de cada indivíduo, enquanto ser biológico, vai se dando o contato com a realidade que está exterior a ele, da qual ele pertence. O eu seria o nosso ponto de partida para detectarmos problemas a serem respondidos no mundo. Por exemplo, o eu sente fome, o eu sente sede, o eu sente necessidade de proteger-se. Então, a partir deste eu é que vai sendo construída a percepção de que estamos dentro de uma cotidianeidade e que esta cotidianeidade comporta problemas a serem resolvidos. Ao se colocar diante dos problemas a serem resolvidos, Heller observa que é comum a toda individualidade a escolha relativamente autônoma dos elementos genéricos e particulares. Por outras palavras, todo ser social é um ser que está confrontado à necessidade de realizar escolhas. Ele vai escolher entre alternativas, como dizia Lukács, e, dentre as alternativas, ele vai escolher aquela que lhe parece ser a mais adequada para responder aos problemas. Ele pode mobilizar-se tanto em torno do problema mais imediato, ou seja, ter um agir, por exemplo, mais instintivo, como ele também pode resgatar as contribuições humano-genéricas que tem dentro de si, no sentido de tentar criar uma resposta mais adequada àquele problema que ele tem para responder. É importante observar que o grau de individualidade, ou seja, o grau de liberdade presente em cada singularidade, ele é um grau de liberdade histórico. Ele não é eterno. Na medida em que os modos de produção se desenvolvem, também ampliam-se as margens de liberdade possíveis para os seres sociais. As possibilidades humano-genéricas que possuímos hoje são infinitamente maiores do que as possibilidades humano-genéricas que se colocavam para um ser da pré-história, ou um ser da sociedade greco-romana, ou um ser da Idade Média. Dirá a Heller neste sentido, na página 22, o desenvolvimento do indivíduo é, antes de mais nada, função de sua liberdade fática ou de suas possibilidades de liberdade. Essa liberdade fática são os graus de possibilidades que se abrem para o indivíduo responder a um determinado problema em um determinado momento. Significa as possibilidades com as quais ele conta ou que ele julga contar em determinado momento. Mas na medida em que ele constrói novas alternativas e que ele amplia o leque de possibilidades, ele está ampliando também o grau de liberdade fática. Ou seja, esta liberdade fática não está dada de uma vez por todas. Ela também é resultado de toda uma processualidade histórica. Em determinados momentos, os seres sociais possuem determinadas possibilidades para responder a determinados problemas. Na medida em que a sociabilidade se desenvolve, ele vai criando também novas alternativas para responder àqueles problemas. Heller destaca que os choques entre particularidade e genericidade não costumam tornar-se conscientes na vida cotidiana. Com isto, ela quer indicar que
na vida cotidiana, como geralmente estamos presos a responder aos problemas da maneira mais imediata possível, geralmente não paramos para ligar estas respostas imediatas ao conjunto de complexos sociais às quais elas estão atreladas. Por exemplo, pagar conta de luz pode parecer um ato meramente individual, mas está atrelado a todo um complexo da vida social. Do mesmo modo que, quando pagamos uma conta de luz, nós não percebemos como estamos ligados ao conjunto do gênero humano. Porque para pagarmos conta de luz, por exemplo, precisamos fazer conta. O dinheiro vai dar, não vai dar. Temos que também ter uma noção de espaço e tempo. Ou seja, quando podemos pagar, até quando podemos pagar, ou não há mais tempo hábil para pagar. Em cada um destes gestos aparentemente simples, estamos mobilizando conhecimentos obtidos na longa trajetória da história humana. Ou seja, estamos operacionalizando também com nossas dimensões humano-genéricas. Já coloquei que, resgatando Heller, que a vida cotidiana está carregada de alternativas de escolhas, como ela diz na página 24. E estas escolhas, elas podem estar carregadas também da dimensão moral ou mesmo serem totalmente alheias a ela. Heller observa que a escolha entre tomar um ônibus cheio ou esperar o próximo não tem nada a ver com escolha moral no plano da cotidianeidade. Porém, pode estar moralmente motivada se, ao pegarmos o ônibus, cedermos ou não o lugar a uma mulher de idade. Isto revela como que a cotidianeidade, o cotidiano, ele é complexo. Mobilizamos dimensões humanas genéricas sem perceber que estamos mobilizando dimensões humano-genéricas. Todo ser está sempre na possibilidade de elevar-se o máximo possível no plano da humanidade genérica. Muito embora estas situações de elevação no plano da humanidade genérica se torne cada vez mais complexa dentro da sociedade capitalista e na unilateralização que ela produz junto aos seres sociais, ou seja, junto aos homens que participam desta forma de sociabilidade. De qualquer maneira, isto não quer dizer que estejamos impedidos de nos elevarmos no plano da genericidade humana. Heller coloca que isso, um grau elevado de genericidade, é extremamente raro no interior da humanidade, dadas as condições históricos, sociais que foram colocadas para estes seres se desenvolverem. Mas não é uma impossibilidade. Lembre-se, por exemplo, de Engels dizendo a respeito de Leonardo da Vinci como que ele se aproxima desta humanidade genérica que deveria ser perseguida por todo ser social. Leonardo, diz Engels, ele era escultor, arquiteto, projetista, entre vários outros espaços de conhecimento que ele procurou explorar. Seria aquilo que, na discussão marxiana, chamaríamos de omnilateralidade humana. Quanto mais próximos estivermos desta omnilateralidade humana, mais próximos estaremos de expandir a nossa humanidade genérica. Já disse anteriormente que na vida cotidiana temos que lidar com vários problemas, mas que não podemos despender o mesmo grau de atenção a todos os problemas ao mesmo tempo. É neste sentido que Heller vai falar de homogeneização. Ou seja, não podemos atacar todos os problemas ao mesmo tempo, mas podemos dedicar a atenção a um determinado problema por um determinado período de tempo. E no momento que estivermos dedicando a atenção a este problema em um determinado período de tempo, nós vamos estar dando a ele todas as nossas energias possíveis. É o que ela está chamando de homogeneização. Ou seja, nós concentramos toda a nossa atenção possível na resolução daquele problema. É uma discussão que a Heller começa a traçar na página 29.
Lembrando que a homogeneização, ou seja, essa atenção que dedicamos a um determinado problema durante um determinado período de tempo, ela comporta graus que vão desde a centrar-se exclusivamente no eu imediato até elevar-se ao plano do humano genérico. Ou seja, posso lidar com a cotidianidade concentrando minha atenção em resolver apenas o meu problema, ou posso, por exemplo, engajar-me em uma luta política na qual o meu problema ele passa a ser também problema coletivo e que tem a necessidade de ser respondido coletivamente. A característica da vida cotidiana é a espontaneidade. Por quê? Porque nós lidamos com os problemas sempre de uma maneira extremamente imediata. Batemos o olho em determinado problema, extraímos deles as conclusões que achamos as mais pertinentes e a partir daí apresentamos as respostas, muitas vezes sem a devida reflexão, sem a reflexão necessária que este problema exige. Isto faz com que na vida cotidiana, vai dizer Heller, nós sejamos extremamente pragmáticos, que é uma discussão que ela começa a traçar a partir da página 32. E somos tão pragmáticos que tendemos a ver a vida cotidiana de uma maneira fragmentada. Na medida em que nós percebemos apenas a aparência da vida cotidiana e não a sua estrutura interna, há uma tendência de vermos a realidade como se fosse um conjunto de pedaços. Na vida cotidiana, por exemplo, nós não vemos como que fenômenos aparentemente distantes estão articulados. Nós não vemos como um derramamento de petróleo em alto mar, ou então um incêndio em um prédio em São Paulo, provocando dezenas de desabrigados, ou mesmo conflitos étnico-religiosos, estão ligados a uma determinada forma de ser da vida contemporânea, da materialidade contemporânea, que é dada pela lógica do capital. Nós vemos estes problemas, tendemos a ver na vida cotidiana estes problemas como se eles fossem totalmente isolados. Existem outros elementos que vão caracterizar a vida cotidiana. Operacionalizamos por analogia, por comparações, tá certo? Mas, de qualquer maneira, é sempre importante destacar, e isto integra o percurso levantado por Heller, que na vida cotidiana a nossa tendência é de nos fixarmos na aparência das coisas e não na essência das coisas. Portanto, para compreendermos a estrutura da vida social, é necessário entendermos quais são as mediações constitutivas da vida social. Espero ter contribuído para a leitura deste capítulo de Agnes Heller e, com isso, permitido uma melhor leitura na discussão a respeito do cotidiano. Obrigado.